Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Brianna Lindsay e sejam muito bem-vindos ao primeiro vídeo do meu canal. Eu resolvi criar esse canal porque eu me mudei do Brasil aqui para Vancouver, no Canadá. E nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês como que foi essa mudança, a gente indo nos aeroportos, pegando as malas. E se você quiser saber mais sobre o meu canal, você pode checar a minha bio. Eu já cheguei aqui no Airbnb, onde nós estamos ficando por 30 dias até a gente achar um apartamento pra gente morar. Eu me mudei junto com a minha família, com a minha mãe, com meu pai e com os meus dois irmãos. E daqui pra frente vão ter vários vídeos legais aqui no Canadá, vários lugares que eu vou mostrar pra vocês, bastante vlog sobre os dias. Então já se inscreve no meu canal, já deixa o seu like se você já tá gostando e ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo. E é isso, você também pode me seguir lá no meu Instagram, que é Brianna_Lindsay_. Lá eu posto bastante conteúdo exclusivo sobre as coisas que nós estamos fazendo no nosso dia a dia. Então você pode me seguir lá também. E é isso, vamos para o vídeo. Leia o cartão com as instruções de segurança, localizado no bolsão à sua frente. A gente já pegou um voo lá de Curitiba pra cá, pra São Paulo, às 2h20, e agora a gente tá esperando pro próximo voo, que é daqui de São Paulo pra Toronto, Canadá, que vai ser às 9 horas. Agora são quase 4 horas, vai demorar um tempo ainda, mas o voo foi bem tranquilo e agora a gente vai ficar aqui esperando. A gente já fez um lanchinho, eles deram um biscoito também pra gente no primeiro voo. Isso! Agora a gente vai tentar achar um lugar pra gente almoçar, jantar. A gente vai jantar no voo daqui pra Toronto também, só que é só 11 horas. Daí agora a gente vai comer alguma coisa pra poder esperar. Agora no avião que é daqui de São Paulo para Toronto, só 9 horas de voo, e a gente vai embarcar agora 8h30.
Canadá! Estamos em Toronto. Vídeo. Não se esquece de deixar o seu like e se inscrever no meu canal e ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo. O próximo vídeo vai ser o tour aqui no Airbnb, que é esse lugar que a gente está ficando por 30 dias. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo.